Você se acha mais gostoso que Felipe Rett? Não, pô, acho que não. Ele mente. É! Porque você é muito você. Eu não sei quem é Felipe Rett, mas acredito que você tá dos mais gostosos que eu tive a oportunidade de sentar aqui no meu sofá. Depois vou pegar restos e vou fazer uma fertilização. Você já pegou Luísa Sonza? Hã? Já fiquei com ela. Ele fala a verdade. Eu também já fiquei com Luísa Sonza. E com Ana Maria. Chamou, você me acha bonita? Acho, pô. Cara, pela cara dele, eu nem preciso do bolinho, tá? Ele fez, acho. Ele mente. Não, mentira. Eu acho você bonita, sim. Eu tô no auge do que eu posso ficar bonita, e você falou que não acha. É. Eu falei que acho, pô. Ele... Mas a máquina pitou, quase explodiu. A gente tem que comprar outro equipamento aqui. Tem alguma coisa errada ali. Pretende namorar firme e se casar? Sim. Dá um tempo, porque ele tá mentindo. Você precisa situar um pouco. Não, eu tô falando sério, pô. Eu quero sim. Tô falando, eu... Ó, sim. Não, mas a gente... tem que fazer de novo? É, ficou muito aberto. Tá bom, vamos perguntar. Pretende namorar firme agora há muito tempo? Sim. Fala a verdade. Viu? E se casar? Também, pô. Né? Mesma coisa quase, né? Ou não? Não? Ele mente. Ele mente. Ele vai cozinhando. Ah, vamos ver. Ficar noivo 10 anos e se apaixonando por uma mais nova. Normal. Tem como é que é essa história. Você já praticou banheta aqui na Globo? Banheta? Banho com punheta. Banheta? Banheta aqui, ó. Tu, e o chuveiro vem. Oxa. Não, ainda não. Você vem pra cá pra trabalhar mesmo? Ah, é só calouro, né, pô? Tô... Calouro, muito novo. A gente vem pra cá pra tudo menos trabalhar. Minha conta de água vem em 2.500, porque eu moro com o Rafa, e ele todo dia. Você já pediu para um jornalista não espalhar uma fofoca sua? Já. Ele fala a verdade. É, eu sei como é que é, também já pedi 4 vezes. Mas ele explanou assim mesmo. Ah, tá, aquela, essa fofoca aqui, a gente sabe? Não, não tem que fofoca, né? Da Sophie Charlotte. Não, não. Monogamia pra você funciona? Funciona. Ele mente. Eu sei como é, eu tô nessa fase também. É difícil manter, né? Muita oferta, muita gente. É, foda. Tá bom, olha pra mim. Quem é mais bonita? Eu sou Fichalote. Ah, o que que foi, meninas? Todas horrorosas? A Sofia é muito bonita, né? Você também é bonita. Tá bom. Vamos supor, Sophie foi morar em outro país, Rafa foi com ela, estão se pegando. Chuva no Tayangá. Não tem nada. É guerra fria. Eu tenho 2 pedaços de frango. Pra comer 2 pedaços de frango, tu dormiria com a galinha? Ficaria comigo ali? Acho que sim, pô. Acho que sim, você tá sem comer. Não, sim, então. Porra, nem com fome, é não, cara. É que eu não soube o que responder. Dei precisão. Imprecisão, né? Porra, nem com jejum intermitente, meu irmão. Não, tem... não, ela é foda, né, mano? Porra. Já deu uma lambeta na cabeçota de um brother? Não. Hector cabeçota. Ele fala a verdade. Hector chorando, cheio de qual esperança. Qual o nome dele? Hector cabeçota. Hector cabeça de rola. Hector Gland. E você está gostando de participar do programa? Pô, pra caralho, maneiro demais. Ele fala a verdade. Você gostaria que o Xamanzão fosse mais robusto? O Xamanzão? É. Não, acho, tamanho médio tá maneiro. Tem. Hector rola média. Ele fala a verdade? É, não é cabeçota. Ele falou a verdade.